É, quando se diz assim, aquele indivíduo é psicopata, né, tem as psicopatias, né? Diz assim, é um psicopata ou um sociopata, né? A gente entende que todo sociopata ou todo psicopata seria um perverso, de estrutura perversa. Mas nem todo perverso seria automaticamente um psicopata. Mas essa perversão, que é uma estrutura clínica específica, está marcada por uma incapacidade de aceitar normas, uma incapacidade de entender limites, ou então, na verdade, talvez não seja questão de entendimento, mas uma postura onde se brinca com a lei, acha que, né, os perversos entendem que a lei é uma brincadeira, né? E aí eu acho que seria muito interessante estar discutindo essa estrutura psíquica associada ao narcisismo, que eu acho que essas pessoas que são, no fundo, danosas para os outros, assim, esse tipo de personalidade que oferece perigo. Ela oferece de fato um perigo social, assim. É um perigo Sim. social, Podem tá? até cometer crimes graves e assassinatos e tudo mais, né? Sim, eu acho que o grande problema desse tipo de estrutura de personalidade, dessa personalidade que é perversa e narcisista ao mesmo tempo, seria o fato de que essas pessoas, elas não são capazes de respeitar limites, o limite social, e atrelado a isso, ela é incapaz de amar. Porque o perverso puro, a perversão pura, né, você pode entender que é possível ao perverso amar o outro, é possível, do modo próprio, etc., né? Mas o perverso que com traços fortes de narcisismo, ele não só é incapaz de não reconhecer limites, como ele entrará com frequência nisso que a gente chama de, por exemplo, sadismo, né? Onde ele se beneficia do sofrimento do outro, né? E onde ele faz isso para compor uma imagem de si. Veja, ele faz o outro sofrer para se auto-engrandecer. Talvez seja, né, do ponto de vista social, a estrutura mais perigosa, assim, mais perigosa. Desse ponto, Sim. né, ele não reconhece limites sociais, ele não reconhece o limite do outro. Mais do que isso, né, ele entende que o outro deve abrir mão da sua personalidade marcada de limites para conhecer uma coisa que vai para além do limite, que seria um tipo de prazer que flerta com a morte, tá? Um tipo de prazer que flerta a todo momento com a dor, etc. E ele faz isso para engrandecer a sua própria imagem, tá? Então, dificilmente eu conseguiria imaginar um tipo de personalidade mais danosa do que essa, assim. Sim, acredito. E às vezes a gente fica pensando que o psicopata tá lá nos filmes, né? Mas muitos não cometem assassinatos, né? Estão aí, né? Em nosso meio a gente não sabe. Porque também tem isso, né? Nem todos são aqueles, né? Igual o Jason e esses serial killers de filme, né? Estão mais perto do que a gente imagina. Tem como diferenciar, o narcisista do psicopata. Olha só, né? Vamos colocar que o psicopata seria um perverso, seria uma pessoa de estrutura perversa que não reconhece limites. E que o prazer dele está associado ao assassinato de pessoas, né? Vamos colocar que é um assassino, né, em série. Então é um perverso que não reconhece limites e está relacionado a um tipo de prazer onde ele precisa da morte do outro, né?
Agora, esse psicopata não necessariamente ele será um narcisista, ou seja, ele não, ele pode estar cometendo esses assassinatos pelo prazer puro, pelo prazer sádico puro, não relacionado ao engrandecimento de si. Agora, existem muitos assassinos em série, né? Nós vemos que existem muitos assassinos em série que flertam com o narcisismo, nesse sentido de que ocupam esse lugar onde ele precisa do rompimento do limite, ele precisa do sofrimento do outro, ele precisa mais do que o sofrimento do outro, né? Ele precisa de assassinar o outro para, de algum modo, se engrandecer, né? Todo perverso tem uma dificuldade de compreensão do feminino. A perversão é marcada por uma dificuldade de compreensão do feminino. Toda questão perversa é uma tentativa de fazer com que a mulher seja um ser completamente inteiro, né? Ele não aceita a falta nas outras pessoas, né? A possibilidade de que as outras pessoas faltem. E uma das coisas que nos faltam como neuróticos é o fato de que não sabemos com o que nós somos capazes de fato de sentir prazer, assim. O perverso é esse Ele já sabe que nos muito bem, olha. né? Ele nos olha. Ele nos olha como uma possibilidade, assim, ó. Eu serei, porque muito pelo contrário do que se imagina, né? O perverso não é aquele que considera o outro como objeto. O perverso, ele se ocupa como lugar de objeto. Ele tem que se colocar como objeto de produção de um prazer no outro, mas que é um prazer que sempre flerta com a dor, é sempre um prazer que flerta com a morte. É sempre um prazer que flerta com o ultrapassamento de todos os limites, tá? O perverso não é capaz de olhar para nós e dizer assim, olha, ele é marcado por um distanciamento onde ele não é capaz, às vezes, de reconhecer o que dá prazer nele, o que não dá. Todos nós neuróticos somos assim, né? Nós somos divididos, nós não nos conhecemos. O perverso se conhece e ele gostaria que nós nos conhecêssemos. Por um lado, Virgínia, essa personalidade pode ser altamente provocadora de autoconhecimento no outro, mas é um tipo de autoconhecimento marcado por dor, marcado por sofrimento, né? Então, a grande diferença entre um psicopata perverso, né, de estrutura perversa, e um narcisista seria que existem narcisistas puros, pessoas que não são perversas, mas que amam a sua própria imagem e que não são capazes de amar o outro. Essas pessoas que são esse tipo de personalidade narcisista, ela não é particularmente perigosa, no sentido de que o único perigo desse tipo de personalidade é o fato de que ela pode entrar em relacionamentos onde o que ela busca não é amar o outro, ela busca que o outro ame ela, tá? O perigoso é esse, é que sempre uma via de mão única, assim, né? Ela sempre busca sempre o ser amada e é incapaz de amar. Esse é o perigo, tá? Do narcisismo mais puro. E a diferença desse narcisismo puro, do narcisismo marcado pela perversão, da psicopatia, o que você está perguntando, eu acho, é que na psicopatia, a transgressão dos limites estaria associada ao engrandecimento desse amor de si. Então é esse tipo de psicopata que mata e que quer que todos o reconheçam. Seria um Todo tipo de psicopata. psicopata é sádico ou não? Diria que sim. Sim, né? Diria que sim. Na psicopatia tem que ter um grau elevado, sim, de sadismo, tá? É necessário para você cometer um crime, que, né? É porque a gente está trabalhando um tipo de psicopatia associado ao exemplo que você trouxe, né? Do assassinato em série, etc., né? Esse tipo de psicopatia tem que estar relacionado a um sadismo.
existem outros tipos de psicopatia, né? Por exemplo, a psicopatia política, né? Existem, né? Os nossos representantes, em grande parte, são perversos, né? Dizem que os maiores cargos, né, dentro até de grandes empresas, são de psicopatas. Sim. Por que disso, né? Porque para você crescer, você deve amar a si, né? Assim, né? São raras as pessoas. Na verdade, o mundo detesta e sente um ressentimento muito grande das pessoas que crescem amando os outros, né? O que a gente fez com Cristo, né? Assim, né? De certo modo, assim, ou com essas figuras da religião oriental ou ocidental que foram capazes de serem reconhecidas por amar o próximo, né? Amar os outros, né? A sociedade os mata, os condena, né? São os mártires, etc., né? Mas a nossa sociedade tem espaço para o crescimento desse indivíduo, né? E cresce esses indivíduos, né? Eles só são capazes de amar a si próprios, e pelo fato de só amar a si próprios, e aí quando isso é associado à perversão, à transgressão de limites, aí você tem um prato cheio, né, para o crescimento pessoal, né? O crescimento pessoal atual, quando ele não está envolvido num amor ao próximo, não que, né, tenha que amar o próximo, né, e blá blá blá, mas existe espaço que é ocupado nessas empresas hoje, é bem, né, tá bem marcado por um tipo de postura de personalidade onde você deve amar só a si mesmo, né, e etc., né? Existe espaço para essas pessoas